chegando com o nosso Must, trazendo para vocês o Must Sport. Está aí, nós estamos buscando tudo o que está acontecendo de bom no nosso estado do Ceará, alavancando sempre a saúde e o esporte que andam juntos. Nós vamos conversar aqui no programa de hoje com o vereador José Porto, doutor José Porto, ele que é presidente da Comissão de Saúde da Câmara Municipal de Fortaleza e é um vereador que tem apoiado o projeto do nosso querido Roslavo Brilhante, ele que é o grande gestor e o idealizador do Mundial de Esportes de Praia. Eu queria saber de você como foi participar desse projeto tão interessante do Roslavo, do Mundial de Esportes de Praia, e desenvolver ao lado da prefeitura e do nosso prefeito Roberto Cláudio a proposta de o mês de agosto ser o mês do Mundial de Esportes de Praia. Olá, Aida. Olá, telespectadores do Must. Esse programa é tão assistido e que eu sou um telespectador assíduo, tenho certeza. E só lhe corrigindo, na verdade eu sou dentista, eu estou vereador. Né? Bacana! E queria dizer que nós fomos os autores da lei 10.866, que institui no calendário oficial aqui de Fortaleza o mês de agosto com o mês do esporte de praia, porque esporte é saúde. E o Roslavo, tendo aqui companheiro de muito tempo, desde a época da Associação Brasileira de Odontologia, nós vemos em tudo que o Roslavo faz, ele transforma, parece o Rei Midas, tudo transforma em ouro. E mais essa ideia de trazer para cá os esportes mundiais de praia. Quer dizer, Fortaleza vai ser sede do encontro de atletas do mundo inteiro, mas o mais importante é que ele está olhando para o lado social. O mais importante, foi por isso que eu entrei com muita vontade nesse projeto, porque ele olha para o lado social. São crianças que vão ter acesso ao esporte durante o mês de agosto, e isso aí vai fazer com que as crianças também tenham aquele incentivo de praticar esse esporte. Parabéns, Roslavo, parabéns, Aida, pelo seu programa, o primeiro programa. É muito importante que nós entremos com o pé direito, e tenho certeza absoluta que esse programa vai mostrar, a partir de agora, o que é o incentivo ao esporte, o que é que nós podemos fazer por essas crianças e como esse esporte vai trazer também o esporte e turismo para cá, para Fortaleza. Parabéns. Como foi criar essa lei e definir com o prefeito Roberto Cláudio e escolher o mês de agosto para que seja o mês do Mundial de Esporte de Praia? O Roslavo, como idealizador, ele teve uma preocupação porque o mês de agosto antecede a um grande evento mundial que acontece no mês de outubro. Então o Roslavo, pensando também em preparar os atletas para esse esporte que será em outubro, ele faria em agosto e casaria esse mês com o mês antecedente ao mês mundial que será realizado esse ano, vai ser realizado nos Estados Unidos. Né? Então é mais um incentivo para que as pessoas que praticam esses esportes de praia já estejam também se preparando para esse Mundial dos Estados Unidos, que será realizado no mês de agosto, ou mês de outubro. A lei nós fizemos, foi uma demanda do idealizador, do Roslavo. Ele estava preocupado com o espaço, estava preocupado que a prefeitura fosse parceira realmente, e nós, a Câmara Municipal, em parceria com o governo municipal, fizemos a lei em que a prefeitura dará incentivo do espaço, a prefeitura dará incentivo das divulgações, para que nós possamos mostrar que o esporte de praia é um esporte praticado por todos. Tem esporte de praia que a gente nem imagina o que é, e que quando você vê, você está atingindo crianças de
terna idade até aquele adulto mais, mais idoso. E a gente sabe também que as pessoas portadores, pessoas com deficiência, também participam desse esporte. Esse evento é um esporte completo. O Roslavo, tenho certeza que ele começará por Fortaleza, vai para o Ceará e com certeza vai estar no Guinness Book, que vai ser o maior evento do mundo. Do Brasil, tenho certeza que vai ser. E do mundo, ele está se preparando para isso. Parabéns e mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui falando de coisa boa. E coisa boa, esporte é saúde, esporte é vida. Parabéns. Bom, vereador, aproveita, passa o seu Instagram para quem está em casa assistindo o nosso Manche Esporte. DR Porto, vereador. É um prazer em divulgar aqui o evento do nosso amigo Roslavo, que é, na verdade, da cidade, do Brasil e do mundo. Fechando segundas, quartas e sextas, no último bloco, sempre com o Must Esportes. Já sabe, perdeu o nosso programa nas TVs, é só você baixar o meu app TV Must, é grátis. Você baixa o app, vai lá, assiste o nosso programa através do seu celular, segundas, quartas e sextas, no seu final de noite, em qualquer lugar do planeta. E você também pode assistir aquele programa que você perdeu. Vai lá, tem todas as matérias que nós fizemos no nosso app TV Must. Siga a gente lá no arroba Valner Raidar, vai no meu Facebook, TV Must com Raidar. Vai lá também no meu YouTube, TV Must com Raidar. Fique com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau.